الانترنت الانترنت مو possiblement il y a les circonstances d'un tentat chez Malman qu'a conseillé disait c'est comment penser la volte à masse on regarde qui dirait court on regarde comme ça m'ajoute nouvellement enfin j'ai un abai son moment son moment son Et bah voilà, si contre son natigue un peu fait des conditions. Si son natigue un peu fait des conditions, bon, c'est un signal de OK, c'est bon pour avancer. Donc, on peut perdre. Exact. Si son natigue un peu fait des conditions, il sort bon signal. Daouda, à partir de Bafa, si son natigue un peu fait des conditions, il sort signal de OK. Assez bon pour continuer. Nous avons un problème d'internet. OK. Daouda, comment nous avons. Il y a une imperfecte condition. Nous sommes en train de parler d'ANP et bandidage pour le domingue, si je peux dire, c'est qu'on peut parler. Parce qu'un ladron, si vous payez la photo, vous devez parler d'un ladron. Bon, père, c'est que vous êtes sollicitant l'image, nouvellement. C'est tard. C'est que si vous n'avez pas besoin de vous attendre, Non, Jovi, busi problema che sale lo pol. Ah, ainda bem, prof. Sempre, falando de um bocado sobre últimos acontecimentos, ou seja, atualidade política na Guiné-Bissau, desde dito viagem de domingo, Simões Pereira, que tem estado na FACI, e para falar também um bocado do Supremo Tribunal de Justiça de Guiné-Bissau. Uma vez que a Bobo Mas, juristas e bens se conhecem com a Constituição, ou seja, Bobo Mas, os juristas conhecem a questão jurídica. Non ho cominciato con la questione di ANP, è una questione molto fondamentale. In caso sono ovviamente internet ia boi cami a boca Alô? Ok. Para perder tempo, vou perder um terceiro. Não avance. Nós temos estado no papel de ANP, Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau, sobretudo. Pilantragem de Domingos Simões Pereira, que tem estado na Facilã, vamos falar de dizer que, no espaço de 3 meses, ou menos de 3 meses, e movimentado na conta de ANP, mais de 2 bilhões de francos. Foi dinheiro de que vai, quem que toma? De que vai, quem que toma? E preciso para Rui, de Barros vir explicar isso, porque é ele que está assim na cheque. Ele que presidente do Conselho de Administração de ANP, mas é ele que está assim na cheque. Fabia. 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 Lá está. Não exigia explicação. Minha moça, para cá perder tempo, não porque um bocado sobre o Brema Camará, dentro da questionar a silêncio do Brema Camará. Minha moça, vou seguir sonho era suicídio. Isso está errado, falando está errado. Mas acredito que a boca tem um bom senso de compreensão, não compreende. Minha moça, política,
Ou seja, Brahim Camara, que podia fazer política irresponsável. E tem que fazer política responsável. A mim própria, assim, né, Gigi, não é assim. Brahim Camara está na Portugal, vai estar para a pessoa no domingo se não escolher. Porque aos dias, olha, quem que está falando para domingo, se quer fator de estabilidade, é olha. É vídeo aqui gravar ontem. Como é que é possível um presidente do parlamento vou na grava vídeo, soma um moleque, nunca por mim fazer política ali, lugar de política e no parlamento. Sobretudo, se você é presidente do parlamento, vou falar bom deputado. Omar Sissoko, exemplo que da presidente da república, Capodiba está estando a responder isso. Ou seja, ia acontecer algo, ele está fora de Guiné-Bissau, Pepa Pia grava vídeo e fala, esquece, esquece. Não. E tendo que vir em Guiné-Bissau, entrevistar no aeroporto, ou seja, assina a declaração e emite-se declaração. E Capodiba está para Pia fora. Então, silêncio de Brahim Camara, quem se tem incomodado com ele? Vou contar com você. Zé Carlos e Brahim Camara. Sipa Pia. E para pena no lugar de Brahim Camara, e para pena no lugar da Bela Silva e demais outros dirigentes de Maré de Equipe. É verdade. De como a comida sabe, cada tarra na prata. E política de Brahim Camara está alegre, tudo isso. Aos que aquele Brahim faz, ninguém quer perder. Ele quer falar Maré Pira na eleição. Eu estou sendo cabeça de lista de Maré G15, número um, e bem ao público. E reconhecido como assim, e perdeu a eleição. E falou, não, vai passar uma eleição séria, responsável. Domingos perdeu a eleição. E pega o telefone, e liga, o presidente da República, e fala assim, algo que ganha, ele dizia, tudo de bom. Vem cá, vem, nega. E tem ali alguma conta chamada. Cá, tipo, não, nunca pode dar. Vou achar como é injusto. O problema é entrar na criança, estabilidade no país, vai estar fora, e bater papel. Não fala, não. Veja se quer ganhar a eleição. Minhas irmãos, fica assim. Fica assim. Brema na Bíblia. Brevemente, o Parlamento lhe abre dia 14. É na sala do Parlamento. Se calhar, uma das primeiras vozes que entram dentro de ANP. E a mim própria se encana para mim, que era o Brema Camará. Está nesse palhaçada de domingo, se não chover. Não. Não. E para ver aquela semana, a minha Leopoldo está falando, mas domingo sou para minha colega ativista. É, porque cunha caminho, que Leopoldo está aqui conquista povo. Que caminho está atingindo de peixe, que caminho que cunha. Ah, o cara falou alguma coisa com o Borrego. Voz mais que ouvir na Guiné-Bissau. Na política guinense, ah, minha voz está ouvindo mais que domingo se mostrei. Também calma, porque Aristides Gomes, Jack Bauer, Jack Bauer. Aristides Gomes, homem que ama tráfico de droga, mexe com ele. E cada domingo só espera com cada vez por ele mexe com ele. A missão, não está a bater pé, já está conhece. Na papel, na viva voz. Brahim nunca cá entra nem política de irresponsabilidade. Não. Ele vai fazer política séria, responsável. Li na Guiné-Bissau. Li na Guiné-Bissau. Li. Então, qual é o motivo de alguém se sentir incomodado com o silêncio do Brahim Camara? Brahim Camara matou hoje só, por exemplo, do entre pés e ser discutido aqui agora, vai me matar para ver. Não, ele Camara não responde aquilo. Brahim Camara não responde Munhoz. Não, não. É por provocar de toda maneira. Mas, ninguém quer falar parabéns. Ninguém quer falar parabéns. E pela eleição, e reconheci. E com uma pé a gente ganha, e felicidades. Ninguém quer falar parabéns. Atitude irresponsável de Domingos Soares Pereira no passado e perdeu a eleição. Quase o país entra na guerra. Até a data presente. Não pensa, talvez, mas é que ser presidente do Parlamento. Mas em Canguru também, como é farta, e vai falar autoproclamado. O que é que mandei para falar autoproclamado? A bombada de 2 anos. Não é que reconheci derrota. O presidente da República. Primeiro figura de nação. Primeiro magistrado de nação. Não está falando disso, mas está falando autoproclamado. Quem é que manda aqui Cachorinho Scross que está falando autoproclamado? Fabier. Fabier que manda bom reconhecer. Fabier de quê? Fabier de quê? Fabier é a voz de um ignorante. A voz de um ignorante. Churco, você que me aborida, leva a vaca. Vou vai carregar galinha. Vou passar vergonha. Vou passar vergonha, nem com isso, mas está falando não se de praça, não se de praça. Mas você de praça,
Il y a des gens qui arrivent à la bosse pour qu'ils aient des éducats, des masses d'hier qui bossent. Des masses éducats, des masses d'hier qui bossent. Et les gens qui vivent à la bosse, ils ne sont pas. Donc, vraiment, quand on entre en S, nunca. Il arrive à dia 14, à 50, si on me regarde, à 5, 5 ou 6, à 11. Mas, il est en ah, à 11 4, ainda bem, à 11 4 de novembre. Breve. Daqui a uma semana e meia, o Parlamento vai abrir dia 14. Lá, a minha própria não está presente lá. A minha não está presente lá. Uma vez que a tua entra no Parlamento, se virar no Brasil, mas o problema é bem fácil, meu tio. Enfim, criticando o senhor, criticando o Cacoba, mas o Cacoba, nem que está dando direito, não pode ninguém. Criticando. Criticar. Se há, né? Criticar. Que não é esse gosto que volta a fazer política, mas se há, né? Criticar. Mas aí, e tudo passa. Domingo, se mostra, não sei como é que está na ordem para matar tudo ninguém, mas minha colega lá na Rucuji de Casa do Povo tem direito assim, todo mundo tem direito na Rucuji lá. Minha irmã está no papel gosto de Car Power, a empresa Car Power que está fornecendo energia na capital Bissau. Capital Bissau. Novamente, fala de como a energia liga se digital. Não fica mais 5 dias sem luz na Bissau, 5 dias sem luz. 5 dias, não fica sem luz ali na capital de São. É para a gente desculpar isso. Minha irmã, como é que é possível? Como é que é possível ter um ministro de energia irresponsável, alguém que mata na corrupção de desviar dinheiro de energia? A hoste da Alexandre. Não está a falar de Issof Bale. Como é que é possível? Governo Nuno Nabia, com tudo dificuldades, e subindo, fazendo negociação com Carpower. Nunca Carpower quer desligar geral. Nunca quer desligar geral. Então, se o geral desligar, é para ser desligado. Isso não fica como? Isso tem que sair. Até ponto de gente morrer no hospital. Gente morreu. Economia para. Máfia de gente dana. Manga de coisas dana. Estado que indeniza ninguém. Agora também achando como. E sofre tendo condições de continuar sendo ministro de energia. Alguém que furtava já na passada. E ladrão. E ladrão. Fingir como ele é branco e cada furto. Mas e ladrão garante. E ladrão garante. E sofre banda. Mas se ele é olhando na gama. Não pode falar aqui. Dois meses atrás. E cure. Só mantinha naquilo. E cure. E cure na cara. Gana diz. E me se leva outra empresa lá. Para bater a luz. Canto que empresa lá dá. Canto que ela dá. Alá lá. Nesse momento que na papel, na Romana, com bagulhacinhos. Bagulhacinhos. Uma vez que o domingo se nós prender a Lucia de Guma, para desprender, ela tem subsídio. E também meninos de esquerda e direita. A ontem, na puta, eu estava lá. Carregar bagulhacinhos, manda ela para a Romana. Como ela vai entregar a geral na Bubac, depois ela vem dormir na Romana. Reservar o hotel na Romana, tudo é acabar. Reservar o hotel, tudo é acabar. Ela fica lá. Tanto ela ou o primeiro-ministro. O primeiro-ministro que ela deixa lá de garrafa de whisky. Que ele usa que ama. Que ele usa que ama. Ela está na Bubáquia. Ela esbanja dinheiro público. Só uma maneira que o domingo se nós falamos assim. Um governo irresponsável em 2014. Como ela vai fazer conferência de conselho de ministros na Bubáquia. Em Cassim, me disse que eu podia de internet, se são grandes, chega bem em Cassim, mas penso outros na som da chega. Até para bem desligar o microfone, desligar o microfone. Desligar o microfone. Se são grandes, chega bem, se é só o telefone. Está na fala. Está na Bubáquia neste preciso momento. Ministro, primeiro-ministro, ministro de Energia, é carga mais de gente sem ela. Alguém falou que não ouviu bem. Cassibi Pabia, Pabia. Outro falou que não ouviu bem. Mas, sei lá, ele disse a configuração do telefone de cada quem. E, minha irmã, para Bódia, a nona capulitana, um ministro irresponsável, a boca Cassibi fazer negociação. Porque Carpower, a empresa Carpower, é como se não é isso. Bódia é dizer negra. É como se eles. O que é que passa com Aristides Gomes da passada? É que a mim se passa, é que a mim se pensa, é peça contra o mais. É como se tivesse continuado mais.
É como se pegou a conta, mas porque que nós não fica com essa dívida? Ela fica com essa dívida. O governo pede isso, nunca paga a dívida. Nunca paga a dívida. Até ponto de luz que tem, o hospital fica sem luz. Repito, luz que tem, o hospital fica sem luz. No cara me falou da alimentação. Que comida que está dada, mas que tem? Próprios enfermeiros. Enfermeiros, que até recebem seu subsídio. É na reclama. Tens de trabalhar fora de hora. É na reclama. Lixo dentro do hospital, manga dela. Lixo dentro do hospital, manga dela. Lixo na rua, manga dela. Lixo na grego, dito governo de coligação, vai ter ancada a entrar. Só lixos na rua, como uma rua de exibição. Lixo. É que até não pode não falar. É que o Sumar vai ter uma vida de boia, vive com lixo. E assim, a nós que estamos na capital, isso aí, tu se muda de lá. Lixo, manga dela, na via pública. Dentro do hospital, lixo não é retirado. Por que eles têm limpado o que eu tenho que pagar? Como é que tem que pagar? Assim, como assim? E a consequência? Passada, 2019. Não é que eles estão limpando, é que retiram lixo. Porque a Aristides Gomes é o primeiro-ministro. A lei de demais. Porque o PSG nunca é dar valor à saúde. Nunca é dar valor à educação. Nunca. Matrícula que eu comecei a correr ali. É Jesus Brema Sanha, atual ministro da Educação, 40% de todas as escolas, todos os liceus nacionais, tem que mandar 40% da receita de matrícula para partir do PSGC. Não, Brema Sanha, que não é isso. Ele agora é alguém que é condenado, ou seja, e Capudo nunca entra na corrupção, porque ele é alguém que tem um perfil de ser corrupto, mas e a prova de aqui veneno, Brema Sanha, não é para ver Brema Sanha, atual ministro da Educação. 40% tem que mandar para o partido. Tem que mandar para o partido. É na furta de dinheiro esquerda direita. É na furta de dinheiro esquerda direita. Para ver se me digo, mano, se o governo que tem hora de cair, que tem dia de cair, domingo hora, amanhã cai, conhece. Na desafia publicamente, direção superior do Hospital Nacional de Simão Mendes, permite-me dar a palavra. Ainda fala de mestre, vem mim. Esse caminho na papel. É bem desmentido. Lixo dentro do hospital, manga dela. Comida que está dado para os pacientes, nada que está dado. Medicamentos, certos medicamentos que está dado para os pacientes. Gosto que não está dado. Ele fala, não, se que o governo da parte. Ele diz que o governo que paga, a gente tem que pagar imposto. Quer que o Lumínio fale na igreja. Mas o maior problema agora é esse. Vai lá falar, eu tenho que botar pagar imposto. Eu tenho que botar pagar imposto. Hora que é pagar imposto, pago o furto aqui dinheiro. Pago o furto aqui dinheiro. E irmãos, não aproveita para ser um apelo de jovial no Landim, homens novos, homens de boa vontade. Ajudando o tirando que lixo. Lixo tem manga dela. Quem diz nega limpa, é que está a pagar seu dinheiro. É que está a pagar seu dinheiro. Comida aqui. Que é boa área, mas Juliano, Judão. Atualmente, um cara falando só do Hospital Nacional de Momentos, ele junto, o enfermeiro, o cadê você? A cadê você? Liga lá, não levanta aqui médico, ou seja, que enfermeiros que tiraram, não levanta. Você vê que é que acontece. Engana que nós não levantamos. É porque nós não sexta, na outra semana, terça-feira, entre eles, eu falo, não. Nunca pude assumir boa responsabilidade para pagar a voz, porque ainda pesa o Ministério de Finanças. Para mim, ainda pesa o Ministério de Finanças. Entre aquelas. Liga para falar, não acaba com fome. Gosto agora que mais tem. Não me quero que para 17 mil. Ainda quero os 17 mil. Que é a luz de 17 mil? E cadê? Ela lixa no hospital. Essa que não é para a direção superior do Hospital Nacional de Simões. É bem desmentido. Eu falei, eu vou, deixa eu falar com a barra. Só se maneca um papel ali, ele não é ela por dentro, para meter lixo. Maneca um papel, ela por dentro, para meter lixo. Mas, a boca está ali. Limpador de chão. Ou seja, quem está barra lixo na rua.
tête d'un bon lien, alors qu'il faut faire la lien. Faire la bonne lien. Parce qu'il dit dans la vie de l'élection, actuellement, qui est gouverne de coalition, on ne peut pas être en cage. On ne peut pas être en tonne. Et est-ce que l'on vit? Comme un cabac fond, vous schématiquez un sac de rouge actuellement, le gouverne du PSG, c'est la bindi 25 500. Un sac de rouge 25 500. 25 500. C'est comme un PSG, c'est nous qui importe que le pauvre guinéen. Nous qui importe que le pauvre guinéen. À la domine, nous sommes prêts à casa en Algarve. Que l'équipe en deputado pour faire ce négociation. Si filho, deux meses atrás, vai para Nova York. Como é que gosta de Nova York? Tem que ter na casa. Gosto, vai ao Ministério de Pesca, catar dinheiro. Vai certo o Ministério de catar dinheiro. Não, minha papel mandar para mim, Tomás, catar dinheiro. Esse filho. De domingo, se não esperar. Tinha que dar para lá. Que negócio que sobra aqui na praça de missão. Vai certo. Que negócio que sobra aqui. Filho de domingo, se não esperar. Que negócio que sobra aqui. Toma dinheiro. Nem que não lembra, nunca se vê. Esteve nos Estados Unidos da América. Esteve nos Estados Unidos da América. Mas, meu irmão, Lise Catem. Não luta por não inibição. Custa que custar. É, para falar de balanço, esse balanço que não vem falando dele como balanço de 90 dias para o PGC. Qual tipo de balanço que alguém pode fazer? Qual tipo de balanço que pode fazer? Prender meninos, tirar dinheiro de matrícula de escola, leva para vai dar partido, pedofilia, folia, que piscina de PGC em que ele água mais é tempo, camisinha mangarela. Praça de missão, estou aqui dando nojo, camisinha mangarela. Tem papel que ela está falando, eu colo, não é papel, porque isso é um monte. Engano papel fora, está ali na missão, não está. Não é papel que é um monte, que é um ser, que lá não é papel. Ma bo fi yu sanbe. Tour go bo tres bo le bo for. Mpensa. E gana pou rar la. Ningel. Nisi bo mitin an kariyar pare. Bo mitin kasi kariyar di kanki chak. E la yabri. E ka posib. Ame kansi kalki balansu kalki. Balansu di kere. Ok, tour kata. Sa me conti yu wa si so kembal ala wa di president kamara municipal de bisona djopati na fala di ko manano ko a boss na ko bugi sara boss pa pegal nyati an ko so pa pegal suku gina daw suku gina daw na daw na ngel mashe ko kay na bro kas tra de ko te ko pe je se ko bulo bisona te ke fas na ba ko ke je de bas president kamara ko ko ila je de e ko so ba ta pa pe ko mami ko fas toma cuidado. Se a mim que presidente da república aqui dentro aqui cola próprio que bengala que presidente pega aqui na firu até furou bari. Ama boca de fazer uma nota maior, uma maior propriedade de obra que cai de boss. Obra que cai de boss. Uma vez que a boa amanhã de corrupção, bora ver papel de guerra. Lisa. A minha causa de ninguém avaliação como pode fazer sobre esse assunto. É simpatia, é simpatia. Avaliação sobre esse assunto, simpatia. É simpatia. Acaba ali na pena para alguém papel no corpo. Acaba ali na pena para alguém papel. Minha irmã, nós não papel de violação de direitos humanos na Guiné-Bissau, atualmente. Atualmente. O que é dentro da indigna faz? Pelo menos eu compro 5 litros de óleo, 25 quilos de arroz, eu compro 1 quilo de cebola, batata, 25 quilos de carne, da família, é consola, é cinta. Ora que alguém sutado, ou alguém guerra, vou até falar em regime. Ali há os, duas gente matada. Próprio na região de Gabo, acho que você está retirado. Alguém matado. Alguém matado. Triste. Gente escutado. Nuno é Miguel de Barros, que está falando de como não defende de direitos humanos. Engana gente como é santo. Mentira. Miguel de Barros nomeado no gabinete de atual primeiro-ministro, que já era no Martins. E nomeado. E toma despacho. E segundo. Miguel de Barros. Gosse e mata passatempo na palácio do governo. De que tem ninguém. Não é dito como a pai santo. Boca ser santo. Não é Augusto Mário. Que está falando de presidente Liga Guinness. Não é Augusto Mário. E coitado.
E coia, nunca bato ni goia. Então, não definir direitos humanos. Vou nomear, vou fechar a minha boca, tudo. Fecho com o meu mito. Vou fechar com o meu cego. Se fosse, e no regime que você vai aqui lá, tudo iria bom na papel, bom na papel, bom na papel, bom na papel. Valeu? Hoje eles fecham a boca, iam. Essa não soube muito. O Miguel Barros, que passa de ano, fala, nosso que líder do mundo. Não, não acha que essa a bom gostar de fazer política diretamente, botar para a gente como gostar de fazer política ativa. Fabiano, é uma falsidade. Não conseguiu os direitos na praça de missão. A voz que está autoproclamando-se como uma voz santo, a voz que mais perigo, a voz que veneno de nossa sociedade. A voz que veneno de nossa sociedade. É dona Papel, tudo convicção. A voz que veneno de nossa sociedade. Até a voz liga que nesse cativeiro de Papel, nada, nada sobre violação de direitos humanos desse. Que está na concedência do regime. Aqueles que filhos de Guiné, isso é através de órgãos de comunicações internacionais, está ficando a papel mal de Guiné-Bissau. A União Alemanha, um homem como algum nomeado, mas se Deus quiser, não pega despacho. Um perto e engraçado. Repórter secreto na Tichina, na União Lucas. A União Alemanha. A OS, o mundo, tudo. A OS estava na boa luta para direitos humanos. O bom luta para direito de violência. Sempre está papiado. A dieta não digna é alguém muito, muito, muito sinistro para a sociedade de Guiné. Muito sinistro para a sociedade de Guiné. Muito sinistro. A dieta não digna é muito sinistro para a sociedade de Guiné. Aquela que está pensando em ninguém, pensa só nela. Nela. Está pensando só nela. A dieta não digna. Aos batalhas de santo, não está trabalhando. Mentira. E que corresponde minimamente verdade. Tudo é mentira. E triste, minha gente, na cidade, tudo é só na massa. Pelo menos a melhor quando está para ver que está como ninguém, lei que está direito, não como ninguém mal. Porque política não está aprendendo com ninguém. Mas a voz botar instruídos na coma mal. Um livro quando é que está com a gravata, deve santo, e ele fala, doutor, onde é que um livro aconteceu, doutor? Que estão instruídos, vou colar os, vou colar o nome do presidente, vou colar o nome de Leopoldo, vou colar o nome de Branca, vou colar o nome de Flávio Carlos, e ele, no meio conte. Mas ela disse, ele está, vem para o Brasil, fica mais velho, tribunal. Vou estar sendo instruído, porque vou não mostrar, vou dizer, malcriação, de uma maneira que vou malcriados, malcriadas, corruptos e corruptas, que lá sempre vão encontrar uma tensão no outro que vai. E, irmãos, há um problema lá, tá? Na Biúmba. Que problema de Biúmba? Não contamos. Vou vir direito. Acabou falando, outro fala. Vou falar de Leopoldo que fala. Sim. Problema de Biúmba. Filhos de Biúmba. Pepeiros, boi, abrúdio. Marciano, Nica, nada. Batista, Nica, nada. Tudo problema que não envolve Pepeiro é tão lá onde passa, diante para Pito. Lá fala, a nossa cria de Nino Verde. Nino Verde e Pepeiro. Mentira. Que junta que tem problema de regras na Biúmba. Mentira. Marciano Andi, Batista Té. E seu rosto, eles que estão lá. Adianta o indígena civil. E que eu preciso, o bairro que vai falar, não vim para resolver o problema. Não. Se vou me resolver o problema, fala Marciano Andi, Batista Té. Vou tirar a boca nessa. Marciano Andi, e de piores que existem na eterna. E fazem vai ano passado. Guerra 7 de junho, vai recrutar gente de Borra, recrutar gente de Cunura, gente de Prabis, que certo. Imite, inocentes matados, manga deles perdidos, deles armam, que tem nenhum tipo de preparação, deles armam, fala com ele militar. Filho seguinte, dá arma, que aguenta que o povo aqui criado. Marciano indica que queria que eles matados. Dentes matados. Alimás, isso me mas, e é também não é problema. Problema de compostada, a boca, só na compostada, sempre. Eu estou na cabeça de como um dia de desenvolvimento político e política na porta de Bucasa. Na porta de Bucasa. Mulher que não passa de casa seguinte que eu pude bater aqui em divisão. Quem gravava de casa na linha que é em divisão? Se Bucasa apanha, é na divisão. Quem diz com Bucasa? Mas é como um dia de desenvolvimento na Tigala. Que não disse em Bucasa como na Mutabanca. Se vê como um dia de desenvolvimento na Tigala. E na Tigala.
Botalanda, meu parceiro de Andy, na fala de como a boa que Pepe é mais importante na resolver o problema de Pepe. Assim que o Lanta, eu me sinto que balanças que Pepe é necaude, furas que Pepe é necaude, eu estou na fala de Marciano em dia. Batista tem problema de Matonha, a mesma coisa, assim que o passa de Andy. Na fala de nós, claro que se quer mentira, que elas podiam ser regras, puila. Uma coisa é certa, o Pabia de como a osso um dia, na política. Assim, Pepe diz a Austrália na política, o melhor político que eles têm, ilídio fazer na parede. Quem mandava a boca por ele fazer? Além da compostrada, Batista tem levado o trator para compostrar. Marciano Lili leva o trator para compostrar. Só porque aquilo é que os Austrália e ilídio. E está dizendo que fazer na missão, ele vai se entregar aquilo. A babona engana, a Pepe diz, não fala não, isso, aquilo, mentira. Para falar com a bola, diz a regra, jovem. Para ver, não, não, para vir para a eleição. Daqui a dois anos e meio, não vai eleição. Vamos ter um monopólio, ou seja, vamos ter um monopólio de tudo que reto. Porque Lídio Alves e alguém que está de presidente da República, nada que está escolhendo de comer, ele apoia, se socorre, ele apoia, sim, ele apoia. A voz que é que dê voz. Vou começar a apoiar. Logo, vamos ver apoio aqui. Um dongo grande, um tchalino, um dongo, domingo, só espera aquilo, vamos ver apoio. Aquela cantiga de cedo dele. Cada quem não apoia, quem que me se apoia. Que regra, que nem cara tinha que ser o regra. Alguém que não liga para casa, nunca vai sair de casa, que vai lá, fala, não vi para resolver o problema. Nem o problema que ainda resolvido lá. O próprio Marciano indica, Batista até fala, a gente vai comprar arma, é comprar tarçado, comprar manga de coisas lá, para falar como é na grande outro, tudo que entra. Quem ela vai para entrar lá? Quem ela vai para entrar? Quem ela vai para entrar? Tudo o problema não é praça de pisão, quando me se para rapito. Coisa de matonha, bom para rapito. A lá vai escrever na parede, qual é o muçulmano, mano? Manconha Marciano na papia. Ngobe Batista tem na papia. A voz se garante, vou tirar a boca nem problema. Morissano não computera, Morissano não organiza o país. O que vou aprender? Vou transmitir. Vou ensinar a gente na base de, como é que eu falo, de união. Vou ensinar a gente na base de união. Mas vou até escolher a minha evangélica. Evangélico nunca cata pensa mal para se acompanhar. Evangélico nunca cata pensa mal para se acompanhar. Evangélico que até pensa mais para se acompanhar. E quanto mais para mim falar de outra religião, evangélico que até com outra religião. Você me quer que fulas fala munafik. Você quer que fulas fala munafik. Bom, tá ficando bom na comunidade de religião como a nossa, evangélico, evangélico. Evangélico, mano, queria pular. Bom, diz a gente viver em paz. Bom, diz a gente viver em paz. Bom, diz a pepeles viver em paz. Num Estado de direito democrático, onde a gente lei própria está funcionando. Marciano de tempo vai para a cadeia, esse lugar da prisão. Na prisão, que esse lugar. Porque foi quem diz morreu, que queria aguentar. É o que queria aguentar. Ah, mas vamos ser o quê? Vamos ser o líder do PPL na política. Qual luta sobre outro? Mas para que se vê instabilidade. Não. Organizar o meu, para falar com o Manuel, quando vai tomar alguém, qual que perde esse boss? Qual que aperta esse boss? A boa está fazendo política aqui, sobretudo Marciano Lili. E Marciano está fazendo política na Bora, Pravis, que se é Kumura. Que só fez, lá que está fazendo política. Que a Kumura vai entrar no outro lado que já pertenceu? Que a Kumura vai entrar no outro lado que já pertenceu? Por favor, vou pedir respeito no bom rosto. Boa linha de dignidade, boa saída nesse RR. Que lá, essa gente com o menino faz para ele. Que a Luísa é melhor, o seguinte, você acha como fazer? É por pegar. Vamos ter uma relação com o recolho de gato. Vamos ter uma relação com o recolho de farinha. Recolho de um burro falou de quina, de qualquer lugar. Tem que ter relação com o homem a confundir com o outro aqui. Só porque está de bem quieto. Hein? Vou parar de dividir sociedade. Marciano Indio Batista tem boca, tem mais exemplo da sociedade. Quando eu vou falar de uma pepeles para a boca, tem exemplo para dar pepeles. Quem que filho de pepel que não vim. Acabou de merecer. Batista Tec, Marcelo Indica, acabou de merecer. É que por resolver um bom problema. Aqueles indígenas que estão buscando protagonismo sem necessidade. Marciano Indica, que Batista Tec busca protagonismo sem necessidade. O problema de batalha com a lata de bom politizado. Balanta, que Pepel. Pepel, que Balanta. Pepel, que Fula. Pepel, que Mansonga, Pepel, que Mancanho, Pepel, que Manhaco, Pepel, que Biafada, Pepel, que qualquer raça, Pepel, que Maniga, qualquer raça que seja na Guiné-Bissau, nós tudo aquilo são. Ninguém quer dividir. Vou por lá,
ايوه بوفيكا كان لحم، بوفيكا كان لحم. اسي بروبلما جوني كما جينيس غريما ككابا كابا بولا كبو مستيكي يكي بولا غاراندا بوس غاراندا بروبلم سي بوني بوني جماش ninguém cada bem para bem pintar balança no brilho porque aquilo que o PSG sempre se nege precisa um momento pintar balança para dar golpe para falar bem vai tomar poder que balança só que está pintar para dar golpe que está bem viver de nada a voz própria que está metendo a corda mas a voz que está metendo a corda a voz que está metendo a corda calma militar que se é interessado na gol nem momento ninguém porque diz na queres imitra militares que está com medo subsídio de combustível na fronteira manga de coisas na fronteira militar calma militar agora que ele vai meter a cabeça na corda vou falar vai da golpe a Washington agora quando da golpe tudo ele da cruz abraço mentira nenhum militar que entra ali vai da golpe vai falar a voz balança os bobos ele por aí balança os bobos ele por aí o castelo por aí Guiné a voz que tem na banana Guiné cá de balança Guiné de tudo raça e pertence tudo raça e pertence tudo raça na hora de dar a botar na mão de balança na hora de colocar na mão de balança na hora de comer colocar na mão de balança na hora de dar a botar na mão de balança botar me se pingar balança diante para ver que ele é estabilidade nunca aqui na cana acontece na Guiné-Bissau nunca aqui na cana acontece na Guiné-Bissau li não o diabo tudo que é do mundo não é papel se bom mexer agora é garmo um frente, um não devo acompanhar. Essa conversa do domingo, só esperando a falar de como o Cusa vai, ou não. Bebim! Já mais que vou fazer o quê? Não fala, boi abre água. Dia que boi abre, boboca, vou falar, boi abre água. Que dia próprio que ainda vai abrir porta de bucaça? Vamos para bucana dormir. Como boca pode viver na paz? Boca pode viver na estabilidade? Só na instabilidade como você está vivendo. Nunca aquela cana tem. Nunca aquela cana tem. Marciano, Indy, Batista, até vou parar de meter bife na cabeça de Gintz. A bossa garante. Bodhisa. Por gentileza, Bodhisa. Por gentileza, Bodhisa. Na pide boss, Bodhisa. Bodhisa. Por favor, Bodhisa. E justa. É justa. Na gente raça, sim, caça companhia. Na fala de uma. O furo agora pode ser o presidente de Capé. Como é que é possível? A você canta, quem quiser ser o presidente da Guiné-Bissau? Quem é que é a raça? Se não, não, porque lá algum dia não une para tudo, não luta contra o português. Nunca no cano luta contra o português. Vou parar de buscar protagonismo assim. Vou parar de buscar protagonismo assim. No cara senta, no centro. Vou problema, vou ficar aqui. Lá. Que as coisas ser regras, para ser regras ficando. Se ser regras, me se passar amizade, que o domingo se faz para ele, sempre se faz amizade, se isso vai fazer. Tudo quem quer me se passar amizade, vai fazer. Cada quem livre de fazer amizade, quem quer me ser. A boca tinha de cumpo, nada, boca fazer nada no biombo. Vou também falar com a nossa filha do biombo. Filho do biombo, tem que fazer para biombo. Tem que fazer para biombo. Disse bem claro, chefe da Armada Geral de Forças Armadas, General Biagueta, e próprio Presidente da República, que primeiro magistrado, que é comandante-chefe, Constituição fala comandante-chefe das Forças Armadas, foi a Brujo. Marciano disse que está no Estado de Ordem Pública, e me disse que queria um exército a partir de Safim, até queria vândalo, até desafio, foi a Brujo. Tudo quem quer meter na Guarda Nacional, foi a Brujo. Não ganha certeza nunca mais. Nunca. Esse pedido para o vosso. Pedido para o vosso. Minha irmã. Para fechar, me se chama de atenção. Um curso aqui na papiada dentro do PSG do PSG. Rádio Solmanse na Guiné-Bissau. Vou convir na Rádio Solmanse. Vou convir na Rádio Jovem. Não quero falar Rádio Capital nem Rádio África Feminina. Plus, Rádio Capital e Rádio Partidário. Rádio África FM e Rádio Partidário. Vou convidar a Rádio Solmas.
rendre seulement un système de désimpéignons qu'on appelle sinistre par sociedade de Guinée. Aussi, je veux la parole sinistre, que tout le monde ne comprend pas que c'est bien qui parle de sinistre. Mais un papel nettoyé par sociedade de Guinée. Rendre seulement, c'est le meilleur désir que nous avons. Il n'y a pas de mille soins, je veux le président. Est en train de travailler la base de Guinée, qui est première, ou de ses journalistes. La base de Guinée, qui est première, ou de ses journalistes. Les directeurs de la diffusion nationale de Guinée-Bissau. Et triste que l'on vit. Rade Jovem, la passée à l'un fallait dire, il y a une date à Rade Jovem, Gintz fallait dire comment. Rade Jovem ne travaille pas sur la Guinée. Mentira! Elle travaille pas PAGC. Elle travaille pas PAGC. Rade Jovem ne travaille pas PAGC. Libre pousse, ou pas PAGC. Non, il y a, en 2019, quelqu'un a continué sa vie. Tem então, na altura, é candidato ao atual presidente da República. E ponta. Quem que jogou isso é Rádio Jovem? Toda boa. Ali, nem momento. Rádio de Solmância. Se é maior desejo que foi domingo, Simões Pereira, ser o presidente da República. Depois, até fiquei na fala de André Gumar. Não, não trabalhava a paz na Guiné-Bissau. Rádio de Solmância, voz de paz na Guiné-Bissau. Voz de instabilidade. Porque bom, o maior desejo hoje é sangue na terra humana. Cada que quer dizer. Padre David Sion, que aqui na pena, que é capo de ir, e são na remanga dos jornalistas que estão aqui de peixes. Aos, quem que não vive na Guiné-Bissau? E está deu decepção de Rádio Solmas. Porque, como é que é? Tem certos programas que está lá. Que programa é tem influência de índices? Para falar, vou votar na domingo, se não escolher. Para falar, gente, vou votar na domingo, se não escolher. E que não? Aqui tarefa de Rádio Solmas neste preciso momento. Tarefa perigosa. Dividir sociedade. Porque daqui a pouco, a hora que um papel ele me fala nada, eu posso falar amanhã. Eu posso falar. Então é cedo. E é coisa de falar com um muçulmano que aconteceu com o presidente. Que não é coisa que até nesse papel na rádio, também de papel. Rádio Solmas está desempenhando um papel muito perigo para a sociedade de Guiné. Se não quer levantar outra vez, se a sociedade quer levantar outra vez, ele vai ser lutado. E perigo para nós. Ele vem sendo tarde e perigo para nós. Porque eles... Na base de que lá, Domingos foi secretário de Caritas. Na base de que lá, que lá comanda, não tem que votar nele, não tem que votar para ser o presidente. Vou enganar alguma. Rádio Solmance é rádio de voz e paz na Guiné-Bissau. Mentira, não é rádio de voz e paz, mas sim. É rádio de voz e instabilidade. O cara falou Rádio África, que é rádio partidário, e rádio partidário, mas é rádio capital, e rádio que criado para domingo, se nós queremos PAGC, entre os quais, seu objetivo, objetivo rádio capital, como jurista, você está pegando isso como jurista, é para ser jurista, só como mal, como mal, como mal, como mal. Fala de como quem manda boca está misturando gente? A não vou combinar aqui debate. Na papel lá, ouvindo aqui debate, na papel lá. Para o mundo ouvir. Capacidade de aqui debate. Na cintura, na parte de transmissão, ouvir para a gente se vir. Comanda tudo lá. Não fui. Verdade. Como a mim, levou uma pessoa fui. Mas ele não fui. Ele não fui. Porque verdade em cada segundo, na papel, na boa olho, na boa rosto, na boa cara que na papel. Assim, bota a vergonha na rosto. Para você me comandar trabalhar a sociedade. Ah, os gente não vivem na incerteza. Ninguém quer ser calquinado que vive de homem. Hein? Ninguém quer passar. Por exemplo, a Rádio Nacional de Televisão, neste preciso momento, cada passa uma notícia. Por exemplo, relacionado à PRS ou notícia relacionada à Madem. Não, não tem que trabalhar tudo à volta de Domingos Simões Pereira. E queremos que Domingos Simões Pereira seja presidente do PS, presidente da República de Guiné-Bissau. Mas como? Mas como? Rádio Solmans está a desempenhar um papel sinistro. Não falaram na passada, não falaram na Rádio Jovem. E pior que existe na Guiné-Bissau, está a desempenhar um papel sinistro para a sociedade. Ali, bom, olha, nada de falar com a comunidade guinense, uma comunidade guinense contra a visita de um Marcio Supremo, balona Portugal, baixinho. Rádio Solmans
grave, jovem, que ça ne bouge pas de qui nous dit. Mettre bitch sur la cabeça de guide. Donc, si l'objectif n'est pas le lavage cérébral, si l'objectif est de faire le lavage cérébral, pas conquister Dix, pas Dix pour appuyer Dominique Simon-Chupin. Qui est qui objectif rad seulement, si nous pouvons mettre. Parce que le lavage cérébral, David Cho, Lanta. Qui journaliste, tout n'est pas dimité. Qui la story qui est de PRGS. Elle est à service du PRGS. Elle est à service du PRGS. Et il ne se prie pas sociétal. Il ne se prie pas sociétal. Elle est dans la société abusivement. Bon, on de uma voz errada, voz de paz. Voz de paz não. Vou cada trabalhar de acordo com paz. A boa boca me se passa. A boa de instabilidade que me se. Sangue que me se olha na Guiné-Bissau. Sangue que me se olha na Guiné-Bissau. Minha mano, entunda, ouvi, a minha rádio África FM, em cada papel de que a rádio África é rádio capital. Rádio África FM é rádio partidário. Rádio Capital é rádio partidário. Rádio África FM pertence a Madeira. Rádio Capital pertence a PAGC. Aquilo é, tem aquilo que usa. Não cala para ver a própria igreja. Um católico não quer rádio. A minha é o bolo, um católico, Rádio África FM, Rádio Capital, um católico. Rádio Jovem, católico. Entra na classe agora com a nossa... Como é que está falando? É uma ligação com essa juventude que é mentira. Rádio Jovem também, outro grupo comprado. Renasce. A OSI virou uma instituição partidária. Quinto de Renasce. A OSI só mesmo dos jovens para mais papéis. Aquilo é que trabalha de Renasce. A mim, nunca sei nem a Iperaz. Nem a Iperaz. Rádio Sol Mansi está a desempenhar um papel perigoso para a sociedade. Divide a sociedade de vida. Divide a sociedade de vida. Até o ponto de Domingos Mostre a Rádio Vaticano, que é um rádio que é um rádio de política, na falando de como Guiné-Bissau de me se tornar um Estado fulano. Na face de comparação, Maxal e Fula, o presidente de Gâmbia, Adama Barão e Fula, falando de como na Guiné-Conakry, MC Pessiano Dalek e Fula. Um político na PPS, um político na PPS. Bocana peça na Unipov. Se a bona fala de história de fulano, Bustana na Unipov. O que é que Bustana peça? Bocana divide o povo. Que não repete papel, não está papel N vezes. Não repete papel, não papel N vezes. Domingo, se nós esperamos que gosta de fular. Domingo, se nós esperamos que gosta de muçulmano. Ele, como sendo presidente do parlamento, que é que mandei que condena, que escrita, que escrevido na mura de obra de Mbatoia. Mas então, fosse vídeo, ele grava vídeo na papel. Ele grava vídeo na papel. Que é que mandei que condena? Repito. O que é que uma lei que condena que escrita? Que é que ofensa a uma religião? E que ofensa a uma religião? E que é papel? E muro? O que é que uma lei que fala? Bom, não me determina para a polícia judiciária ou o Ministério Público vai fazer inquérito. Para saber quem que escreve aquilo. Para ser não prendido. Para amanhã que escreve aquilo. Porque aquilo é ofensa. E ofensa. Não tem coragem de vir matar a firma papel. Não, não chega a direção. Tem que nascer o PC. A boca na pensa na União. Presidente do Parlamento, quem é o maneiro que condena aquilo? Quem é o maneiro? Exemplo tem que condenar. Nem é domingo que se nos prende. Quem condena aquilo? Quem condena aquilo? Quem condena aquilo? Desta vez que ela cansou, é palhaçada. Como eu estava falando, é palhaçada de Watchmono, que ela tem que acabar. Que ela tem que acabar. Laureado na Cuba MTG, senhora Mara. Talvez, vou dar de um da morete, vou dar uma cabeça tapona, para o povo cabeça no lugar.
l'argousse européenne entre en fonction. Ok, on commence à perpétuer l'UNT. On commence à perpétuer l'UNT. Mais il précise que vous avez il a bien. Il a la guerre. Là, vous avez dit que vous contacts. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez est-ce pas bon de dire comment vous tenez que c'est bien de valoir la lutte de vos autres. Laurien, à toi, c'est le secrétaire général du WNT. Amélie Sintane, c'est bien qui était. Nous avons beaucoup de choses qui étaient. Amélie Sintane, c'est bien qui était. Laurien, beaucoup de choses qui étaient. Beaucoup de choses qui étaient. Non, continuons. Est-ce lutte? Non, non, lutta la nostra tutto. Siamo venuti qui sono sperati. Perché non abbiamo assoluto tutto. Non muore nella nostra tutto. O Guinea, o Ipar. A me ne raccomando al Presidente della Repubblica. È urgente. È urgente. Basta validare in tenda Guinea Bissau. Capito? Presidente non vive in cose, sì. Capito? Viva voce. Umaro si soppa in mano. Presidente della Repubblica. Di Guinea-Bissau, batti par il governo, batti governo, batti governo, batti come di noi, di Dia Wang, che è che nasce il PC, per la Leopoldo che fa, brevemente, assieme a Guinea-Bissau pure in marcia, a Guinea-Bissau pure in marcia, cognos, cognos, nation russe, cognos, cognos, russe, brevemente, che nasce, batti il presidente, batir e com preciso dito para sair malu para bater comer não que é jumax jumax que está militar militar não militar a mim não está rumo se chama militar militar um biasso rau e com um biasso e com gente cansa de paliçada gente cansa de paliçada gente cansa está já se acha que se presidente que bater a mim para o que não bater rubrica la sua faccia su rubrica la sua amica subire responsabilità la subire responsabilità nada cana ten nada cana ten problema mais grave passa bene homens che falaram come se di uomo che tenne quattro scucco di uomo che la sbaglia a nostro non lo vai non si compare per espressione ora che gli viene ben come che intimida gente non sta lì a me cana proprio fuori non è lì dentro di gente Lekena papi dentro do Guinea-Bissau, lekena papi. Lekena papi dentro do Guinea-Bissau. Então eu preciso, ninguém me bata sair, que tá abrindo panela, fala o presidente, bate comer. Ninguém cara vai, daqui império, da parada, fala bate comer. Um canetada só, conhece cai, lepsimento pra cá. Lepsimento da cá. Vai na cai. Ele cai. Brevemente, ele cai. A mim próprio que não é da ordem, ainda cai. Presidente da rubrica no documento, ainda cai. Conheço tudo, Betão. Não bati, conheço. Vou contra, não vai, chame, vou binho lá, até pega atrás, vou bater os cílios lá. Vou até mandar boca na terra branca. Lá, bona controlação de escravo. Lei, a nós não luta para o progresso da terra. A nós que não compete terra. É que é possível. Nem no momento, mensagens que está dando no hospital, de graça, para pacientes, e que é tudo medicamento, o direito. Certos medicamentos que está dando para pacientes, eles é cortado. E que é tudo que tem condição de comprar medicamento. Por exemplo, um paracetamol. Quartém, um medicamento de paludismo que está partido. Gosto de estar lá na farmácia do hospital, ela binde. E que é que tem? Triste. Ponca tem. A Rússia, que ela fala, a gente, a Rússia, 25.500. Gosto que mais pior. Onde é que a Rússia de 17 mil? Geral Martins Nhoquim. Domingos Nhoquim. Dirigente do PGC Nhoquim. Ninguém ganhou Nhoquim. Ninguém de coligação para a terra não ganhou Nhoquim. Gente, se problema de chorar, como é que tem dinheiro, mas que tem a Rússia. Bubac, mesma coisa. Mas não primeiro-ministro vai festa.
ministre de l'énergie, maître Koïse. Qu'est-ce que PSG s'est fait? Nous, des grandes œuvres d'envergadure que PSG s'est fait, c'est terre. Nous, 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 président, si c'est urgent, si quelqu'un a beaucoup, non, il a trouvé une responsabilité. Bâtir. Bâtir. Et voilà, si c'est quand tu as cargé de l'hier, il n'a pas une bing. Dis-le qui est. Nous, qui est PDP, le gouvernement PSG, c'est l'hier. Enfin, le modèle d'hier, on ne vient pas par un subside. On dit que c'est le président, c'est pas un subside. Elle n'a pas un subside de l'ingé. Mais si c'est quand tu as bâti, il a bing. Il t'a viagé, il a bing. Il t'a bâti, il a bing. L'ingé a fallu là. Allez, nous, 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 autant dire le président du Parlement, si pour le village qui passe 120 millions de francs, c'est qui même. Depuis que je suis venu de Kouma, à notre calibre de papier, non de papier, si vous courez qui, à l'outre contenu, un problème, c'est 20 000 de puissance. Cognos russe. Dieu qui connaît ce que c'est le cantique. Cognos russe. Et là, il y a des expliqués qui ont mis la papier. Oui, c'est vrai, expliqués qui ont mis la Est-ce que quelqu'un est au cours de la propre? Est-ce que vous dites que quelqu'un est au cours de la propre? Mais nostalgie. Obrigado. Pour tout le monde qui accompagne le bon ficat rique, pour Dieu et bien sûr, la lutte continue à prendre ce vento digne. Ce n'est importe qui la pessoa est, mais ce qui importe est le sens commun en prol de notre terre. Vous dites que quelqu'un est au cours. Que importa o senso comum que não compõe a terra. Se o bandido não o dinheiro, o PAGC nunca acabou de desenvolver a terra. Acabou que não vim gosto, vim depois. Acabou de confiar no projeto de domingo, se nós perdermos. E um projeto, como a compra de Gana, de Tangana. De Tangana. Deus abençoe a vós, paz, saúde, estabilidade e tudo de bom. E a luta continua, não tem que ser forte e firme. Um bom final de semana para tudo vós. Ele é tudo um dos melhores vozes de Guiné-Bissau, melhor cantor. Acabou de ouvir conosco. Se vai ouvir conosco, vou matar. Também do convido no filho, acabou de chorar. A nossa digit. Ok? Minha irmã, vou pegar a sua MC dividida. A minha notícia é música de união. Porque existe MCT ensino música de MCT ensino como é que eu falar MCT divide sociedade mas não cansa essa guerra nunca não pera PGC é capaz de dar espaço nunca. Como a minha cabelo assim, uma hora que mata está bonito. Se vê mulheres que mais estão assim, vai na rua, assim, cada segundo, segundo, de mulheres de peixes. Ah, esse que leu por outros, pronto, também é bem problema. Mas você vai ver sem casamento na casa, nossa. Municipal tem 20 mulheres de peixes sem atender. Vamos por aqueles. Thank you.